Salve, salve, rapaziada, aqui. Best believe, yeah, I've been on some different shit. Best believe, best believe. Best believe, yeah, I've been on some different shit. Best believe, best believe, best believe, yeah. Tell the keys, rep the east, going deep, man. Share with J's, fucking J's at a diesel. Top floor, club, soaring like some eagles. Clock major, got me moving, moving, moving. Bow, bow, feeling so intense. Working military, I am sick, so legitimate. Vocês podem ver aqui, ó, na última partida a gente ganhamos com quem? Caleb V2K. É nóis. Com toda tentativa. É nóis. Sabe, vocês estão ligados, né? Como eu prometo todo vídeo, né? Quantos flex esse vídeo bater, eu faço de flexão. DJ flexão, a merda que ele quer fazer, olha a merda. Foi vitória, mano. Vitória. Galera, vê os últimos momentos. Normal ver o Rinaldo. E ele não pensa que tinha sangue, é? Olha, eu tava com o pouco também, menino. Tu não viu na hora que eu morri, na hora que eu matei ele, que eu morri, não? Eu vi. Você e dois morreram na mesma hora. MK falou que ficou com a vitória. Ainda bem que a gente ficou com a vitória. Certinho na minha. E, tá. Mas... já pularam, cara, embora. Tá indo pra onde? É não, porque eu caí mais primeiro, né? Pula, cara. Tem não. Tem não. Caralho. Um cara é pouca cor. Um cara? Desce aí. Vamos pra onde? Tia, calma, segura o cu. O cara aqui! Ah, agora que eu te mato, liguei a escopeta. Sai daí. Deitou. Vai lá, ajuda lá. O cara tá aqui, cara. Ele tá com tudo, sem nada. Ih, dois caras, porra. Ele vai lutear, ele vai lutear ela. Ele vai matar ela, velho. Ele tá vindo pra cima de mim, caralho. Vem atrás, cara. Corre, cara. Não, quer saber? Como eu prometi, vou chegar. Ele tá lá atrás e aqui na frente. Tô chegando. Derrubaram aqui. Passa por cima dele. Eita, passa por cima dele. Porra, Deus! Carro, Caleb! Eu não vi tu de carro, mano. Me dá um carro, mano. Não pode morrer, não é carro, não. Agora tu não morreu, foi de vacilo. Morreu, foi de vacilo aí, ó. Agora. Não, mas a próxima. E aí, como é? Manda salve aí pro. Manda salve aí pro vídeo. Manda salve aí pro vídeo. Salve aí, Glee. O vlog, pode se inscrever lá no meu canal. Tô gravando também, viu? Manda salve. Oh, não, todos os caras já pularam, velho. Bora, cara, leva atrás. Caleb! Volta. É. Nia, não sei o que aí. Eu não volto, vem pra cá. Ah, foi seu jeito. Tem não. Igreja. Três o quê?
Eu tô com uma... É minha... Sei lá como não. Vou cuidar dela aqui. Ó, esse aqui que tá mais eu. Esse aqui que tá mais eu. A regra é assim, ó. Me protege, eu te protejo. Pronto. 2, 4, tinha. E aí, minha filha, vem pra cá, ó. Vem pra cá, ó. Você é doido. Essa mina é doida. O cara ali na nossa... Essa mina é doida. Essa mina ali, olha aqui, ó. Um cara ali, caramba. Eu te falei que ele ia vir pra aí. Tem cara tretando bem aqui, do dia ela vazou. Um cara bem grande na sua frente. Deitei. Vai pra frente, tira, tira. Mata esse cara, viado. O cara vem aqui. Vai me deitar, ó. Me deitou. Aí, a minha não veio me ajudar, tio. O cara tava com a M70, só com uma pistola empinada. Como é que tu deitou, cara? A segunda partida, galera, a gente não conseguiu ainda. Falei com os outros, né? Olha isso, eu quero ver. Esse cara é vago. Bicho é pai, esse cara aí. 177 é pai. Tu tem canal também?
sem kit. Ele vai jogar pro Fortaleza. Ele pensa que ele cai duas vezes. Tu acha que ele cai duas vezes na mesma brincadeira? Cadê? Bora ver quem é o mais paia? Bora ver? Bora? Quer se matar os filhos? O cara voltou, viado! Puxa só. Eu falei. Ih, ficou só agora. Eu ia esperar ele deitar, aí ele ia sair do jogo. Eu ia esperar era isso. É, não, o cara quer não pular. Não, mas também tem pai demais. Até pai os demais, tudo. Fica só, otário. Ó, o Zaga era o carinha lá mandando hoje. Que esse daqui, ó, tá o pé. Gravou esse aí pro final? Gravei. Ah, que garrafa. Gravei. Daí, Luca. Tá. Eu gosto que me falem com coisa. Morreu. Olá, doido. Morreu, doido. Aquele cara lá. O que que tem? Vambora. Tá indo na fé. Eu tenho a gente pular a janela. Cara, se eu te falar que faz alguém tá jogando aqui e não tava gravando. Gravando agora. Eu tô com a mira da Snipe. Ui, porra. Deixa. Chegou. E tinha um cara bem aqui na minha frente. Oi, gente. Oh, tinha um cara aqui na minha frente. Tô chegando. Oxe, tem um cara se teleportando aqui. Vem aqui. O que que tá vindo aqui em cima? Quem é? Fica parado, Calê. Sim, assim, eu cheguei perto. Vamos jogar mais não, Dião. Falou! Vai! Para as mamas do Nubê que eu vou levar essa brave. Oh. Ela vai ser papapapá. Papapá na tirada. Ela vai, vai. Perereca.